pra cair bem na nossa cabeça, mano. Não é não? Olha o para-raio aqui, o jaco. Olha o para-raios. Não, não tá. Deixa eu ver. Aí, agora tá, ó. Não, mas é quando tem muito fogo assim, ela demora. Pô, mano, deixa eu pegar champanhe lá, cara. Pois é. Ah, aqui até que a gente tem uma privilégio, né? É um pico alto, né? Ah, eu queria que a igreja fosse. Uma girândola de fogos. Vai jogar aqui em cima, a mulher ser um atrás do outro, velho. Como girândola, chama? Girândola. Girândola? É muito louco, mano. É um bagulho desse tamanho assim, né, Tim? Ah. Com 20 curto rojão. Aí. Só que eles colocam pavio e vai um atrás do outro. Aí. É, mano. Fica parecendo lá na guerra. É? Aqui até a gente tem um pico alto, mano. É, porque da hora. É, exatamente. Feliz 2024. Aí, ó. Que é, aqui é o seguinte, Ana. Se você quiser ver pra ficar refletindo aqui nessa laje, é da hora. Então você é mais joado, você toma o primeiro gole. Olha. Primeiro, tim. Praça vai pra neguinha. Tim, tim. Fechamento com nós aí. Oh. Feliz ano novo! Feliz ano novo! Tim, tim! Tim, tim!